Na primeira parte de O Impostor, você viu nosso agente se misturando no meio de africanos e vuvuzelas para entrar sem ingresso no jogo de abertura do Mundial de Soccer. Até agora, ele conseguiu furar a primeira barreira, mas logo à frente foi parado. E aí, Telespec, será que vai dar zica? Acompanhe agora o desfecho desta missão de A Impostor. Tá faltando pouco pra gente completar aqui mais uma missão. Eu e o Fabinho aqui, que nem louco, velho. What's your name, my friend? What's your name? Julian. Say hello to Brazil, Julian. Do you speak English? Yes. We are from Brazil. Who wanna gonna win the World Cup? South Africa. South Africa? Yeah. Win Brazil, well, South Africa. Because, oh, I'm sorry. Estamos dentro de novo. Acredite se quiser, sem pulseirinha, sem convite, a gente está dentro. O esquema de segurança continua violento. Os assentos são marcados. Vamos tentar chegar mais perto do campo. De ingresso mais caro. Eu e você. E agora não estou pagando nada. Olha, o estádio está cheio. Não tem uma cadeira para sentar. Mas eu vou tentar me infiltrar no meio da torcida da África e no meio da torcida do mundo. Não, não, estou passando dentro. Eles compram o ingresso, passa pela catraca e entra. Que é isso, mano? Imaginando o Galvão Bueno. Haja coração, amigo. Faça sua festa, torcedor brasileiro. Cala a boca, Galvão! Só aquelas pessoas, eu entrei infiltrado com eles. Your credentials.
What's your order here? No, I'm a volunteer. How can I be a volunteer? Really? What are you doing? Are you interviewing me? Yeah. What are you? You're a media. No, I'm like a media. I'm the imposter. Ah, what do you do with those videos? I put this video in a website gay. In a gay website. Okay? What do you want to do then? Are you gay? No. I'm gay. You're not gay. Joguinho, amigão, tempo 0x0, joguinho morno. México jogando bem melhor que a água. Aumentando o futebol, agora não sei porquê, mas beleza. Tirar a toquinha. Valeu. Nossa próxima será colocar o Cala Boca Galvão lá dentro do jogo Brasil e Coreia do Norte. E esta é a sua missão, esquilo secreto. Yeah.